Hello. No, no, no. It, don't go. Yeah, it's no problem. Também nos lugares que eu tô fazendo aqui é suave, né? Quem que vai encrencar com isso, né? Esses trampos assim de boa é bom porque eu posso usar para matar o resto das latas que eu tenho. Que era o que eu queria fazer hoje. Que dá para pintar de boa. Eu só vou usando os restinhos. Pretos foram mortos, acho que matados, né? Pecinha divertida. E é bom porque aqui sai o ferry boat, então todos os ferries que saírem aqui eles passam bem pertinho
Então eles vão conseguir visualizar o meu nome. E é isso que é importante. É isso. Aqui já peguei mais tinta pra hoje. Os restinhos que eu tenho aqui, que eu não quero mais gastar dinheiro, pelo menos aqui nesse país agora. Tô indo esperar meu parça ali na estação. Peguei um kebab aqui de frango, paguei 1 euro. E agora vou esperar na estação. A gente vai ter que pegar o trem pra ir pra algum outro lugar, o Marmaray. Oh yeah, it was here. I took a photo here. Nossa, vai ficar bem mal preenchido. Salve! Finito! Shit! I paint over. Good.
isso. Agora lançar um branquinho. E eu tenho um pouquinho de amarelo também. Thank you.
Mehmet, ben gidiyorum, neyi unuttuk? Oğlum, unun bacağı unuttuk. Neyi? Unun bacağı unuttuk. Şşşt. Bir şey olmaz, öyle de olur. Ahmet, kaç akşam? Bu arada ben yarrağı yedim ya. Niye lan? Ahmet, ben de güzel çıktım. Sonda sıçtım böyle biraz. Olur mu? Bir şey anlat. Ama boyaya geçecek mi Ahmet? Nossa, se ficasse essa luz agora. Dá poesia em Gerardo. Meu, acho que essa é a última peça em Istambul, meu último dia, amanhã de manhã. Tenho que fazer check-out. Esperar até o final do dia pra pegar o ônibus. É isso aí. Adesivinho, né? Meter um flash perto pra ver se fica melhor no vídeo. Eren! Acho que até dentro da letra aqui, ó. Polícia apareceu aí. Que bom que eu já tinha acabado, o molecada ainda não acabou o trampo. Mas é isso aí, ficou por isso.